Depois que eu termino a consulta médica, que eu faço a receita pelo exame e tudo, aí eu começo a fazer essa anamnese espiritual. Tá? É uma, as questões que a gente faz para o paciente, que eu faço para os pacientes, para sentir, por exemplo, olha, você tem algum tipo de religião, você tem algum tipo de fé? Teve um paciente que falou para mim, não, doutor, não acredito em nada, sou materialista. Parou a conversa. Não vou continuar, de jeito nenhum. E outra coisa, eu também não vou entrar em questões religiosas, polêmicas, de forma alguma. Que eu quero que aquela conversa acrescente a minha consulta. Não divida. Segundo lugar, bom, se você tem fé, como é que você pratica a sua fé? Você vai ao culto religioso? Aí eu pergunto, você tem algum tipo de... Você tem religião? Qual é o tipo de religião? Não, eu sou crente, sou evangélico, sou isso, sou aquilo. E é importante o profissional entender um pouco isso. Porque às vezes ele vai falar para você que ele é muçulmano. Você pensa que não tem gente aqui que vem, que é muçulmano? Então você tem que saber que o muçulmano tem um período do ano que eles fazem o Ramadã. Que é o jejum que eles fazem o dia inteiro. Então você precisa saber, se o paciente é diabético, você precisa entender. Né, que ele vai ficar o dia inteirinho sem comer, então você tem que manipular direito a medicação. Então é por isso que a gente pergunta a religião da pessoa, e mesmo na entrada, quando a pessoa vai preencher a ficha, pergunta a religião. Tem outras religiões que não permitem que faça transfusão de sangue. Eu já tive todos esses detalhes da minha vida profissional. Muito bom, depois disso, dá bom. A gente fala a religião, ele fala como é prática, aí eu pergunto, você acredita que a fé pode melhorar a evolução da sua doença? Geralmente a pessoa, sim. Depois uma pergunta que eu faço, você gostaria de falar da sua espiritualidade comigo? Quer dizer, aí você abre realmente, essa pergunta abre a consulta, sabe? Muitas coisas que o paciente não fala no normal, na consulta até a terminar a receita, nesse momento ele abre o coração. E olha, eu tenho tido respostas impressionantes com isso. Claro que quando você abre essa porta, realmente a consulta demora muito mais, né? Mas eu já tenho particularmente, sabe, organizado nesse sentido. Mas é impressionante como Deus usa a gente, né? Usa o médico, né? O médico é instrumento de Deus, a gente precisa deixar ser usado. E uma vez eu estava atendendo uma moça nova que veio com um quadro de palpitação, que na verdade era um quadro de pânico, porque é lógico, procura o cardiologista, está achando que vai ter problema no coração, arritmia e tudo mais. Eu fiz todos os exames e vi que não tinha nada mais importante. Quando ela me trouxe os exames, eu analisei, vi que não tinha nada, aí eu comecei a inquirir esse lado espiritual. Quando eu falei se ela queria falar alguma coisa de espiritualidade comigo, que eu falei, pode abrir seu coração, nossa, a moça começou a chorar. Começou a chorar e contou a história toda, que estava uma história que ela nunca tinha contado para ninguém. Nem para a família dela, que ela tinha feito um aborto e aquilo estava machucando, estava corroendo a vida dela. Era a causa principal daquele pânico, daquela coisa toda. E eu pedi para que ela fosse confessar, porque ela era católica, né? E porque a confissão, veja só, a confissão é um sacramento da Igreja Católica, que você vai falar com o padre, mas não é o padre. O padre pode ser até mais pecador que a gente. Mas não é o padre, assim. O inconsciente nosso está conversando com Deus, com o inconsciente de Deus. O padre às vezes está até dormindo ali, nem está ali, nem está preocupado. Porque na verdade é que para nós, seres humanos, a gente precisa ter uma figura para conversar, precisa ter uma pessoa. Então, o padre, na verdade, ali, ele é persona Christi. Naquele momento, ele representa Deus ali para a gente.
E é o nosso inconsciente que fala com Deus e é aí que tem o perdão. E essa menina voltou depois. Olha, claro, mediquei com medicação. A gente tem que dar... Deus faz a parte dele, mas nós temos que fazer a nossa parte. Tomou medicação, voltou outra pessoa. Quer dizer, tirou aquele peso que estava com ela. Então isso acontece no nosso dia a dia, sabe, do lado da espiritualidade. Eu sempre recomendo para as pessoas que cultivem a espiritualidade, independente da religião delas. Tem religiões diferentes, tem coisas que eu não aceito na religião dos outros, mas olha, quem sou eu para julgar? Nada, eu não falo, eu só tenho que responder, eu tenho que atuar, sabe, independente de qualquer coisa, eu tenho que ser só um ouvido para a pessoa, porque Deus vai usar a gente no momento. E uma vez eu estava atendendo um paciente que me chamaram para ver num hospital, num pronto-socorro. O paciente estava... Quando eu cheguei, o plantonista veio dizer para mim, não, o paciente estava tendo, durante uma relação sexual, ele teve uma dor no peito, que me parece ser um quadro mais torácico, sabe? Da parede, do tórax e tudo. Tá, entrei, examinei a pessoa, olhei. Mas, na hora vem... E eles estavam já programando de fazer um cateterismo, porque em dúvida, porque apesar de ser um quadro mais indeterminado, mas para resolver o assunto, eu já tinha programado um cateterismo, já tinha marcado o cateterismo. Na hora que eu estava examinando, eu senti a necessidade de que fizesse uma tomografia do tórax. Sem sentido, né? Porque você vai fazer um cateterismo, tomografia para quê? Mas eu senti a necessidade e falei para o rapaz, olha, antes de fazer o CAT, o cateterismo, você pede uma tomografia. E eu saí, que nós estávamos, eu estava com a Gisela, nós fomos até perto dali do hospital. Voltamos nesse momento que estava... Eu subi para a sala de cateterismo e quando eu entrei na sala, tocou o telefone e eles me pediram para falar comigo. Eu cheguei, o radiologista falou, doutor Roque... Pede para parar imediatamente o cateterismo, porque esse senhor tem um aneurisma dissecante de aorta. Você veja só, aneurisma dissecante de aorta, quer dizer, a aorta vai rompendo. Se ele faz o cateterismo naquela hora, injeta alguma substância, podia romper e podia morrer na mesa. Sinceramente, eu não sei por que eu pedi aquela tomografia. E sempre, e a gente sabe muito bem que Deus usa a gente, né? A moção do Espírito Santo que vem, não é só comigo, com qualquer um médico acontece isso. Mas eu estava contando isso para a Gisela, minha esposa, né? E eu falei para ela, como é que eu vou falar isso, tipo de coisa? Primeiro que eu não quero me vangloriar de nada, sabe? Não é para isso. Mas como é que eu vou explicar isso para o colega, para deixar que Deus fale com ele? Né? Porque tem isso, às vezes a pessoa fala, ah não, estou com bobagem na cabeça, ah, é que nada, tá? Às vezes você ouve uma voz, Deus falando com você, você tem que abrir teu ouvido, isso que eu quero, como é que eu vou falar para os médicos isso? É difícil, se eu falo, olha, o Espírito Santo vai falar com você, imagine eu falar isso dentro do Hospital das Clínicas, do INCOR, né? O sujeito vai falar que eu estou ficando maluco total, né? Vai me internar na psiquiatria na hora. Aí eu conversei com o padre Jonas, né? Monsenhor Jonas Abib, que está no céu hoje, né? Padre Jonas, eu expliquei para ele o problema, ele falou, Roque, é fácil. Fala que é intuição. Então, a partir disso eu comecei, nas minhas palestras, para os médicos e para... Falar, olha, a gente tem que deixar a intuição nossa se valer. Né? A gente é médico, a gente tem esse aspecto. Vamos deixar a intuição nossa valer. E olha, quantos médicos chegaram para mim e falaram, doutor, eu realmente, a intuição funciona, a gente tem que deixar. Então a gente tem que deixar Deus falar com a gente. E ele fala assim, fala. Porque o que eu falei, nós somos instrumentos de Deus. Então a espiritualidade é muito importante, sabe? É importante que você que procura
A espiritualidade é muito importante. E você que vai no consultório médico, se o médico não conversa com você, você pode puxar a conversa, porque existe realmente um tampão, uma parede entre o profissional e o paciente com relação à espiritualidade. Mas às vezes você abre essa porta, você vai estar fazendo um bem para o seu médico.